Edmilson Rodrigues fosse um doido, a justiça não ia permitir que ele fosse conhecido no Brasil todo com vídeos divulgados durante 8 meses sem autorização. Me jogou na rua. Meu erro não pode ser usado para esconder isso. Quero ir embora. Me ajude. Se fosse mentira, eu estaria aonde não olha o meu erro. Olhe para o que eu escrevo. Que ótimo é isso. Não olhe para o meu erro. Olhe para o que eu escrevo e para o sol se pondo na ladeira da barra.